tricolores. Bom, na semana passada, completou 8 anos da morte de Tele Santana. Tele Santana faleceu em 2006 por uma falência de múltiplos órgãos. Ele ficou doente, ele tinha problemas com diabetes. Antes dele morrer, ele estava bem debilitado, teve que até amputar uma parte da perna. E nesse vídeo eu vou fazer uma homenagem a ele, contar um pouco sobre a história dele, a trajetória dele no São Paulo. E ao final do vídeo eu vou colocar alguns trechos de alguns jogadores que trabalharam com ele, o que eles têm a dizer do Tele Santana. Tele Santana era mineiro, porém ele iniciou sua carreira como jogador profissional de futebol no Fluminense. Ele ganhou mais títulos como técnico do que como jogador de futebol. Como técnico, ele tem títulos pelo Fluminense, pelo Atlético Mineiro, Grêmio, Flamengo, Al Ahly, que é um time da Arábia, e pelo São Paulo, onde ele mais conquistou títulos. Tele Santana se tornou o nosso mestre depois de ser campeão brasileiro, bimundial, bi da Libertadores, bi do Campeonato Paulista. E a torcida acabou tendo um apego muito grande com ele. Ele também dirigiu a seleção brasileira dos anos de 1980 a 1982. Porém, nessa Copa, ele não conseguiu conquistar o título do Mundial. Mas mesmo sendo eliminado, ele foi aplaudido pela torcida e acolhido pela torcida. Ele levava aquele conceito de futebol arte. Tanto que, após a morte dele, uma jornalista decidiu fazer um documentário sobre a vida de Tele Santana. E o nome do documentário, para quem quiser assistir, é Meio Século de Futebol Arte. Tele Santana prezava por um futebol bonito. Não bastava ganhar, tinha que apresentar um futebol bonito e convincente. Tanto que mesmo tendo perdido a Copa de 82, em 1985, a torcida brasileira pediu para que ele retornasse à seleção. E novamente ele perdeu a Copa, não conseguiu conquistar, saiu e foi dirigir o Palmeiras. Após dirigir o Palmeiras, também não obtendo êxito lá, não conseguiu conquistar nada, ele veio para o São Paulo um pouco embaixo, alguns chamavam ele até de pé frio. Mas no São Paulo ele conseguiu dar a volta por cima e conquistar esses títulos que eu citei e alguns outros já não tão conhecidos. Tele Santana tinha a fama de ser carrasco, de que ele era grosseiro, mas na verdade era o jeito dele, a família dele diz que ele sempre era daquele jeito em casa. O Tele Santana morou por um período no CT do São Paulo para poder acompanhar de perto. E ele sempre, o elenco dele, ele não tinha só uma relação profissional. Ele acabava interferindo na vida pessoal dos jogadores. A maneira com que se vestia, o corte de cabelo, não gostava que o jogador dele fizesse tatuagem. Ele interferia com o que o jogador estava gastando dinheiro, no caso dos jogadores novos. O Tele Santana tinha uma qualidade que ele sempre observava muito a base do time que ele estava. E por isso ele conseguia lançar muitos jogadores e, melhor do que ele observar a base, ele sabia o momento ideal para poder lançar esses jogadores. Quando o Tele Santana chegou no São Paulo, ele apostou todas as fichas que ele tinha no Raí. E o Raí depois se tornou nosso ídolo. Então todos os jogadores que trabalharam com o Tele Santana dizem que ele tinha esse lado de persistência. Ele pegava o jogador e ele ficava ali batendo escanteio, batendo falta ou treinando passe curto com o jogador até ele ter uma margem de acerto muito grande. Isso fazia com que o time dele sempre tivesse um bom toque de bola e se tornasse realmente um futebol bonito, um futebol bem jogado. Bom, após todo o sucesso que ele fez no São Paulo, o São Paulo estava buscando alguém para trabalhar com ele, para ser o seu aprendiz. E algumas pessoas passaram, mas é muito difícil trabalhar com o Tele Santana, né? E até que chegou a vez do Muricy e ele conseguiu trabalhar com o Tele Santana e acabou se tornando um aprendiz do Tele Santana. Eu vou mostrar agora um trecho para vocês de uma entrevista que o Muricy Ramalho deu pro Jogo Aberto alguns anos atrás. Onde ele fala sobre o Tele Santana. Ele falava muito uma coisa que a perfeição era muito difícil de ser alcançada, mas o cara tinha que ter como meta a perfeição mesmo, para chegar perto dela, né? Eu sou tão exigente e exijo aquilo que o jogador pode fazer e pode dar ao clube. O seu Tele era uma pessoa que acabava a treina, acabava essas coisas, não conversava, não era com o jogador, não conversava com ninguém. Ele é uma pessoa que a gente ia pro aeroporto, ele ficava no cantinho dele, lá lendo o jornal, que era o que ele mais gostava,
e não conversava com ninguém. Ah, ele se metia com o cara da grama, logo de manhã, às 6 horas da manhã, ele andava ali no campo, ele começava a andar no campo, 6 horas da manhã, que ele morava aqui, né? Também que é uma coisa diferente, né? Até que eu morar no CT não é brincadeira, não. Então, ele andava 6 horas da manhã aí, aí chamava o... Ele viu uma coisa errada, uma graminha errada ali, ele já chamava o cara da grama, vem aqui, porque essa grama aqui não tem que estar aqui, tem que estar não sei aonde. Tinha uns bichinhos aqui que ele brigava com uma praga que tinha aqui, e os bichinhos que saíam, pô, ele ficava enlouquecido com esses bichinhos, viu? E até que um dia que eles descobriram, o São Paulo andou atrás de remédio para matar esse bichinho, acho que no mundo todo. Porque ele exigia isso aí. Tinha que matar os bichinhos porque o bichinho comia as gramas dele lá, que ele, o campo era dele, né? Ele era muito curto e grosso também, não era de falar muito também, não dar muita explicação não, entendeu? Entendeu? Tinha semana, não sei o que dava nele também, que ele gostava de contar piada, não parava mais de contar piada, ele adorava essas coisas também. Às vezes a pessoa pensa que você é só mal-humorado, não sou mal-humorado, quem me conhece sabe que não sou. Pra trabalhar com o Jotirê não é brincadeira não, meu filho, entendeu? Tinha vezes que a gente trocava no mesmo lugar no vestiário, que eu ficava 10 dias sem ele falar bom dia pra mim, porque era o jeito dele. Sem conversar, porque tinha semana que ele não gostava de conversar e eu respeitava o lado dele. Por isso que eu me dava bem com ele. Foi difícil para alguém, a diretoria, achar uma pessoa para trabalhar junto com ele, para ele formar. Porque as pessoas não aceitavam muita coisa, mas como eu conhecia, eu aceitei. Ele é um exemplo, pô. O Sotelê, por exemplo, no vestiário pós-jogo, fazia uma fila de criança longa no vestiário, e ele ficava lá no quartinho dele, que hoje é o meu, e ficava dando autógrafo lá para mais de 60 crianças, 50 crianças. Isso é exemplo. Chegar a ser que nem ele vai ser muito difícil, mas vou querer chegar perto dele. Se existissem mais treinadores com a coragem que o Tele Santana tinha, com a vontade que o Tele Santana tinha de atingir a perfeição, o futebol hoje em dia seria muito mais bonito. Agora eu vou colocar alguns trechos para vocês de alguns jogadores que trabalharam com ele no São Paulo. O Tele foi uma referência, porque em termos de padrão, de conceito de futebol, foi o treinador mais completo que eu já vi. Hoje o futebol evoluiu muito, taticamente, eu acho que o Tele não tinha muito esse lado trabalhado no aspecto tático, mas em termos de conceito, sabe, de não deixar ninguém todo mundo se movimentando, ninguém ficar parado dentro do campo, de colocar a bola no chão, assim, do que a gente entende pela beleza do futebol, eu acho que o Tele foi imbatível. Me recordo que às vezes ele lançava um garoto que tinha sucesso em determinado jogo. No próximo jogo, este garoto já batalhado pela mídia, como acontece no futebol, ele recuava esse jogador para o banco, para que não crescesse nas suas fantasias. Ele educava, portanto, o comportamento dos atletas. Era muito rígido nisso, justo. O Tele Santana sempre foi uma pessoa que falou o que ele pensava, que ele colocava para as pessoas o jeito dele, a filosofia de trabalho dele, a filosofia de vida dele. E quem gostasse bem, quem não gostasse também, para ele não tinha nenhum sentido. Ele enfrentava os poderes da administração do futebol. Publicamente, questionava comportamentos da CBF e questionava duramente, reiteradamente, a Federação Paulista de Futebol, o seu componente de arbitragem. Ele era duro nisso, colocava isso publicamente, não temia e fazia isso, o que hoje é absolutamente inexistente. Pouco a pouco a gente foi construindo uma relação, a princípio profissional, no começo muito difícil, porque ele é muito exigente, perfeccionista, né? como todo perfeccionista, insaciável, sempre insatisfeito, né, com o resultado, sempre a busca de melhora. E isso assustou, acho que o grupo todo, a mim também, quanto tempo a gente iria aguentar buscar a perfeição incessantemente. O Tele, ele tinha uma maneira diferente, né, de conduzir o elenco, né, de montar o elenco. Ele, aos poucos, ele foi... tendo uma autonomia dentro do São Paulo,
de poder dar a opinião dele, né? Porque ele era muito exigente, ele era um cara que gostava das coisas muito certas. O que ele mandava que nós jogadores fizéssemos dentro de campo, ele fazia bem. Como passar bem a bola, bater na bola, cabecear, isso tudo era fruto de um trabalho que ele já fazia quando jogava. O Tele no começo, aquela persistência, porque para muitos ele era chato, né? E eu adorava ele, eu me dava bem com ele, sabe? Ele, eu juro, até hoje, eu lembro de duas broncas que ele me deu em 5 anos de convivência. Uma porque eu estava sentado em cima da mesa da telefonista, ele perguntou para mim se eu sentava na mesa da minha casa também. E eu levantei rápido e saí. E a outra que eu jogava tênis com ele, né? Eu sempre gostei de jogar tênis, desde 4 anos de idade. E aí eu chegava uma hora mais cedo. E ele acho que já deixava avisado de segurança. Olha, quando o Rogério entrar, você me avisa, porque ele ficava aqui, né? E aí, às vezes, eu chegava cansado, porque eu treinava e ia para casa e os solteiros concentravam às 6 e os casados às 10. Eu chegava às 5, 5 e meia, ainda estava claro, e tocava o interfone do meu quarto. Ô, Rogério, vamos jogar um tênis? E como é que você ia dizer não? Tele, né? E aí eu ia cansado lá, ia jogar, e teve um dia que eu não tinha almoçado, e eu estava com fome. E eu, sabe aquele dia que você começa a ver, você joga futebol, né? Tá com fraqueza, aquela coisa de ver as coisas coloridas e tal, né? Eu disse, meu Deus, não vou aguentar jogar com homem. E aí o Joãozinho, que até hoje trabalha no nosso garçom ali na cozinha, eu disse, eu tava indo, eu falei, João, pega uma maçã e leva para mim, joga para mim ali no alambrado. E eu joguei, saquei, não sei, a bola foi pro fundo, ele foi buscar a bola, eu disse, joga, João, e ele jogou a maçã e eu peguei, mordi, e a hora que eu mordi ele virou, e ele viu eu mordendo. Ele falou, você vai comer ou vai jogar, porra? Né? Então assim, foi as duas vezes que ele me chamou a atenção até hoje, assim, que eu lembro na minha carreira, e que foi importante pra caramba. Bom, nesse vídeo eu quero dedicar ao meu pai, que todos os dias eu vejo ele assistindo aos jogos antigos do São Paulo, e a todo jogo ele sempre comenta do Tele Santana, né? Então quero deixar um agradecimento ao Tele Santana, né, pelo que ele trouxe pro São Paulo, aos ensinamentos que ele deixou pro clube, pros jogadores que trabalharam com ele, que depois se tornaram ídolos, né? Naquela época foi uma época que surgiu muitos ídolos, porque o Tele Santana sabia trabalhar muito bem com os jogadores, mesmo sendo aí um pouco carrasco. Agradecer ele por ter deixado um aprendiz, Muricy Ramalho, né? A gente nem sabe o que teria acontecido com o São Paulo ano passado se não fosse ele. Acredito que vocês também, como torcedores, tenham o Tele Santana como um imenso ídolo. Bom, galera, agora eu me tornei colunista também do blog Diretoria Tricolor. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo, tá? Quem quiser acessar, já tem post de outros colunistas no blog. Quem quiser dar uma acessada, vou deixar o link, tá? Acompanhe o blog, é muito legal. O blog foi todo renovado. E espero que vocês gostem das minhas matérias. Essa semana aí, acho que na terça ou na quarta-feira entra a matéria nova, entra a matéria minha. E é isso. Se gostou do vídeo, clique em gostei, compartilhem o vídeo, se inscreva no meu canal para acompanhar os novos vídeos, assista os vídeos anteriores, tá? Até o próximo e tchau! 90 chegou Tele, trazendo na mão a pedra da beleza e a pedra da perfeição. No meio do gramado os olhares se cruzaram. Zete, Cafu, Raí, Leonardo, Tele Santana. Muito obrigado.